E aí pessoal, beleza? Bom dia, como vocês estão? Tô aqui com o Sandeiro aqui, ó, com o Logan, tá? Esse carro aqui chegou na oficina com um barulho do lado esquerdo. Aqui trocaram amortecedores. Aí eu dei desmontar aqui o terminal pra mim poder dar uma olhada. E eu vi um barulho, é um barulho quando você estessa. Tuc, tuc, tuc. Ó, só pra vocês o terminal, ó. Ó o barulho. Olha aí, gente. Quando você estessa o carro, ele dá uns estralos, parecendo que tivesse deslocado. Às vezes troca o amortecedor achando que é, não é, tá? Tá ver aí, ó o terminal, ó. Onde estessa, ó. Ele força, ele bate, ó. Quem falaria que era um terminal de direção? Aí trouxeram aqui pra mim dar uma olhada, ó. Fica a dica pra vocês aí, ok? Terminalzinho de direção aí, pessoal.